projeto ambientalimentar no território dos equipamentos públicos e de segurança. Estas bolsas de mobilidade, e hoje celebramos aqui um encontro com os estudantes e com as pessoas que beneficiam destas bolsas de mobilidade, permitem que tanto os estudantes como as pessoas façam um período noutra instituição ou em qualquer parte do mundo, e que também estudantes e pessoas de outras instituições venham para a Universidade de Coimbra. Ora, a internacionalização é isto mesmo, é permitir que no espaço e na Universidade de Coimbra haja este acesso a todo o conhecimento que é feito lá fora, e é indiscutivelmente um excelente meio para divulgar o nome da Universidade de Coimbra lá fora. A mobilidade é um dos eixos principais da nossa parceria mais alargada com a Universidade de Coimbra. Naturalmente uma experiência de vida enriquecedora, com, no caso dos nossos estudantes, com passagem por outros países, e nos que são originais de outros países com um conhecimento direto de algum tempo na Universidade de Coimbra. É sempre extremamente importante no percurso profissional de facto conhecer-se outras culturas, outras formas de trabalhar e enriquecer a sua vida profissional por essa via. Gostaria também de agradecer ao Banco Santander, de facto, este programa, esta iniciativa na qual a Universidade de Coimbra participa, e salientar, de facto, este exemplo, que é o banco, uma empresa, retornar uma parte do valor que cria à sociedade e fazê-lo exatamente investindo nos jovens, em recursos humanos, em valorizá-los, porque de facto serão eles o futuro dos nossos países e todos aqueles países que estão envolvidos neste programa. Eu estive a estudar no ano 2018-2019 no Rio de Janeiro, na Pontifícia Universidade Católica, e possibilitou-me, dentro também de pagar determinadas despesas que tinha lá, as viagens, tudo isso, que de outra forma seria muito mais difícil de conseguir esta experiência. A minha bolsa foi para fazer um estágio na Embaixada de Portugal em Bogotá. Ao início estava assim um bocadinho reticente com o país, mas eu acho que temos que ir para tudo o que é diferente, acrescenta-nos algum valor, e conhecer estas novas realidades é muito bom. Fui fazer trabalho político e consular na Embaixada e foi uma experiência muito positiva, gostei muito, e acho que foi muito enriquecedora a parte cultural, porque é uma cultura completamente distinta da nossa.